Cara, a gente vem bem focado na preparação. No começo foi bem mais físico, né? Agora estamos introduzindo técnico e tático com o nosso professor. E a gente vê um grupo muito forte e bem concentrado. A gente quer chegar longe na Copa Paulista. Cheguei muito feliz. É um projeto muito bom que o treinador vem fazendo. Estamos cada dia mais melhorando. A gente está na terceira semana nossa de trabalho, né? A primeira foi voltada mais para a recuperação física deles, até dar uma reativada na parte física, porque eles vinham de um tempo de inatividade. E, consequentemente, a segunda a gente já introduziu mais alguns trabalhos com bola, já tentando encaixar alguns conceitos que a gente pensa para a equipe na competição. Agora vamos entrar já numa parte mais específica, na parte tática, na parte de buscar fazer, né, jogos amistosos mais à frente. Acredito que tenha sido satisfatório até aqui, a gente tá satisfeito com o que tem visto. Acho que o grupo tá assimilando bem e o trabalho está sendo bem realizado.